No Unisc Notícias dessa semana você vai ver: Esquenta a Feira do Livro incentiva alunos a participarem do evento. Reitor Vilmar Tomé destaca assuntos abordados nas reportagens da série 20 anos da Unisc. E ainda: Agosto é o mês do advogado. Conheça um pouco mais sobre a profissão. O Unisc Notícias começa agora. Fique com a gente. Entre os dias 12 e 16 de agosto, ocorreu pela primeira vez o Esquenta Feira do Livro nas escolas de Santa Cruz do Sul. O evento foi promovido pelo SESC e contou com o apoio do Departamento de Cultura da Prefeitura e da 6ª Coordenadoria Regional de Educação. Durante a semana, alunos de diversas escolas estiveram em contato com escritores e contadores de histórias e se prepararam para a Feira do Livro. A interação com as crianças foi a forma utilizada para incentivá-las a participar da 26ª Feira do Livro. Com muita alegria, a Escola Bruno Agnes foi uma das instituições de ensino que recebeu o Esquenta Feira do Livro. Não só convidar os professores, como a gente fazia nos anos anteriores, mas esse ano de estar desenvolvendo uma atividade direto com o aluno, que é o nosso maior público da feira durante os dias que a gente realiza, né? Já promovendo a questão do livro e da leitura já é algo muito importante nos dias de hoje para qualquer situação na vida do ser humano, né? Acho que a gente se diferencia por aquilo que a gente lê. E a gente lê e sabe o que sabe porque busca isso nos livros ou de alguma outra forma de leitura. Então a Feira do Livro tem essa importância, esse objetivo, né, de fazer as pessoas lembrarem do livro e darem um pouco mais de atenção à leitura nas suas vidas. Eu acho que esse é um objetivo principal. Uma das maneiras de chamar a atenção para a leitura é através do imaginário das crianças. A escritora Valquíria Aires aproveitou o Esquenta para contar histórias e brincar com os estudantes. A gente tem que levar para eles a prioridade do contato humano, dessa coisa do lúdico, né? De fazer com que a criança interaja com as histórias, com essa questão bem lúdica mesmo, e que mostre para a criança que todas as maneiras de ler são importantes. Porque não adianta tu dizer, olha, só o livro que é importante, o restante das mídias não é. Não, a criança está vendo que não é bem assim. A gente tem várias opções, né, de leitura, e a gente deve incentivar todas elas. Não se pode excluir nenhuma. Eu achei interessante a história que ela falou. E o que, que tu mais gosta da Feira do Livro? Eu gosto de ler, comprar livros novos que eu ainda não já li. A história, e foi legal por causa que incentiva a gente a ler mais. E tu ficou com vontade de ir na Feira do Livro? Por que que te deu vontade? Para conhecer livros novos. Além de momentos fora da rotina da escola, a leitura também é incentivada durante o ano. Cada ano a gente faz o planejamento, né, de como vai ser essa inserção na leitura, né, essa promoção da leitura, na produção de texto. A gente não fica só na leitura, mas a leitura, a partir da leitura, a produção do texto e a análise linguística, né, que acaba terminando na produção do aluno. E vocês pretendem levar os alunos para a Feira do Livro? Todos os anos a gente leva os alunos, né? Então isso já, a partir de agora, a gente já está começando a agendar as idas, né, as inserções, quais são as inserções que a gente vai fazer com os autores, com o teatro, né? Isso é um planejamento que a gente faz sempre junto com os professores e também com os alunos. Quem é que está aqui tem na Feira do Livro? Advogar é a ação de representar algo ou alguma pessoa em julgamento. Esse é o papel do advogado, que tem no mês de agosto a sua data especial. O dia 11 de agosto foi marcado pelos 186 anos da profissão e durante todo o mês, atividades e eventos estão sendo realizados na Unisc. O direito é a ciência das leis que regulam as relações na sociedade. Quando essas relações não funcionam corretamente, entra o trabalho de um dos profissionais da área, o advogado. O advogado, até por previsão constitucional, está na Constituição Federal do Brasil, ele é indispensável para a administração da justiça. Então, naquele tripé, Ministério Público, magistratura e advogado, o advogado está no mesmo grau de importância, ou seja, ele vem na defesa dos direitos e garantias do cidadão. O advogado, ele, constitucionalmente, a Constituição da República de 1988 já coloca lá no artigo 133 o advogado como essencial para a administração da justiça. Por quê?
porque para que haja qualquer tipo de ação judicial é necessária a presença de um advogado. Um advogado ele tem uma importância ímpar para a sociedade, para a cidadania, porque ele, na verdade, o advogado, quando ele fala, ele não fala por ele, ele fala por aquele que não tem voz, pelo cidadão. Ao terminar a graduação, os formandos devem tirar a carteira da Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB, que lhes dá o direito de exercer a profissão. Um projeto no Senado prevê o fim do exame. Os profissionais discordam. Eu vejo o exame da OAB como um exame fundamental. É uma forma de seleção. Agora, como esse exame está sendo desenvolvido é que deve ser discutido. Então a gente tem que repensar, sim, não extinguir. Eu vejo que a prova da OAB é essencial. Agora, a forma como ela está sendo aplicada, isso deve ser repensado. Assim como o ensino jurídico deve ser repensado. Vamos formar profissionais que saibam resolver conflitos. É isso que a sociedade precisa. Não concordo. Objetivamente não concordo. É estranho para um coordenador de um curso jurídico dizer que concorda e que defende o exame de ordem, mas eu defendo. Eu acho que o exame de ordem, ele existe para qualificar. Agora, tem uma crítica muito contundente. Né? Ele existe, sim, para qualificar a profissão, mas a forma como ele está sendo produzido hoje não é a forma correta. A forma como ele é criado, a forma como as provas são elaboradas, não exigem ou não fazem com que o candidato demonstre efetivamente a sua condição de ser advogado. Ezequiel Votoretti e Leonardo Fetter são advogados há mais de 10 anos. Eles dão dicas de como se tornar um bom profissional. A dica que eu dou para o estudante de direito é que ele venha desde o primeiro semestre frequentar a OAB. A Ordem dos Advogados do Brasil está de portas abertas aqui em Santa Cruz para que o estudante venha participar. Nós temos várias comissões, comissão do jovem advogado, comissões da mulher, comissão da mulher advogada, enfim, entre tantas comissões, comissão da cidadania, quero que o estudante venha participar da OAB para que possa, desde o primeiro semestre, ter esse contato com a advocacia. Eu digo e repito, devemos formar advogados, porque um bom advogado vai estar preparado para ser um bom juiz, e para ser um bom promotor, para ser um bom delegado, para ser um bom escrivão. Precisamos voltar dentro das nossas faculdades a formar advogados. Honestidade. O advogado ele deve ser uma pessoa que briga por aquilo que ele acha certo, o que ele acha correto. Ele tem que ser um incansável buscador da justiça. O advogado que não estudar, o advogado que não se especializar, o advogado que não se sentir apto a buscar a justiça, ele não pode ser advogado. Ele tem que querer muito aquilo que ele deseja. O advogado é uma paixão. Eu acho que só pode aquele bacharel em direito que escolhe essa profissão, ele assume, acima de tudo, ele tem que agir com coração. E só age com coração quem tem paixão pelo aquilo que faz. Dúvidas sobre o parto, alimentação durante o aleitamento materno, primeiros cuidados do bebê são frequentes para as mamães, principalmente as de primeira viagem. Para ajudá-las, o Hospital Santa Cruz realiza desde o início deste ano o encontro de gestantes. Um momento dedicado aos papais e às mamães que aguardam a chegada de um filho. O encontro de gestantes é a oportunidade para que as principais dúvidas sejam esclarecidas. Por mais que a gente possa pensar que já teve um filho e achar que sabe, acho que a gente sempre tem que procurar aprender mais. Até porque, como quem tem mais experiência diz que cada filho é um filho, então eu creio que quanto mais conhecimento tiver, melhor eu vou saber lidar com as situações. Principalmente questões do parto e da amamentação, né? É o que eu mais tenho buscar nesse curso. Não sei nada, né? A gente quer tá tudo perfeito, né? Então a gente busca o banho, busca a alimentação, o choro, como é que saber se é mãe, se é de verdade, alguma dor. É bastante coisa que tem que absorver, então vai ser muito importante esse curso para nós. Não é parâmetro para nada. Né? Desde que esteja correndo a coisa de forma correta. Porque existe, assim, existe uma relação que é uma... As palestras são ministradas por uma equipe de assistentes sociais, fisioterapeutas, psicólogas clínicas, enfermeiras, nutricionistas, obstetras e pediatras. Pode acontecer
A gente vê o retorno até assim, ó, quando elas vêm, elas encontram as nossas colegas, as enfermeiras no CO ou até mesmo na maternidade, e elas já pedem: ah, tu lembra de mim, eu estive aqui, eu participei do curso de gestante, ah, eu lembro muitas coisas, e até no momento assim, de tratar com o nenê também, ah, eu lembro, vocês passaram, ah, agora eu devo fazer isso, agora é assim. Então, tu tem esse retorno muito positivo, que tu acaba esclarecendo muita dúvida delas. Então, é essa parte positiva que a gente consegue ter. Nós conversamos muito sobre o pré-parto, né, esse momento que antecede o nascimento do nenê, e eu trago um pouquinho sobre que sentimentos são esses normais que são despertados na gestação, então, no primeiro trimestre, que sentimentos são esses, alterações de humor, né, a importância, o quanto a mulher ela se reconhece. Tento trazer um pouquinho que sentimentos, que emoções são essas comuns no primeiro trimestre de gestação, no segundo, no terceiro, onde quando chega, se aproxima o final, né? Então, próximo ao nascimento, já é um medo relacionado ao parto, medo de que condições esse nenê vai nascer, a saúde dele, né? Se vai nascer com problemas. Então são fantasias, são muitos medos que acabam, muita ansiedade também, e que com o apoio da família, com o apoio dos profissionais que estarão aqui para receber, a gente consegue amenizar e fazer com que essa passagem, esse momento que é tão importante, né, da vida da família, vamos falar assim, consiga ser tranquila. O encontro de gestantes ocorre a cada 2 meses nas dependências do hospital e tem a duração de 2 dias. A participação nos encontros é gratuita e as vagas para cada edição são limitadas. As inscrições podem ser feitas pelo telefone 3713-7410. E a seguir, veja mais uma reportagem da série Linguagens, produzida pela Rede Prosa. Nós já voltamos.